The sermon, The Great and Mighty Conqueror, was delivered on Easter Sunday morning at sunrise, April 21st, 1957, at the Branham Tabernacle in Jeffersonville, Indiana, United States. O sermão O Grande e Poderoso Conquistador foi pregado no dia 21 de abril de 1957, domingo de Páscoa, ao nascer do sol, no Tabernáculo Branham, em Jeffersonville, Indiana, Estados Unidos. Good morning to you. A very happy Easter to each one of you. This is one of the greatest days in commemoration of the resurrection of our Lord. It's one of the greatest days of all the world's history. It's the resurrection. Amen. Bom dia a vocês. Uma Páscoa muito feliz a cada um de vocês. Este é um dos dias mais importantes em comemoração à ressurreição de nosso Senhor. É um dos dias mais importantes de toda a história do mundo. É a ressurreição. And we're so happy to be here this morning on this great day and to see the sun rising and the flowers rising from the earth. Everything speaks of Easter. E estamos tão felizes de estar aqui esta manhã, neste grande dia, e ao ver o sol nascendo e as flores brotando da terra, tudo fala da Páscoa. And now let us bow our heads just one moment. Father God, into thy presence we come. And we are expecting thee to give to us this morning just a little extra blessing from heaven. Some little touch of the Easter in our own souls. E agora vamos inclinar a cabeça só por um momento. Deus Pai, em tua presença chegamos, e estamos esperando que tu nos dês esta manhã apenas uma pequena bênção extra do céu, um pequeno toque da Páscoa em nossa própria alma, That when we leave here, we might say as those who came from Emmaus, did not our hearts burn within us because of his presence? For we ask it in his name and for his glory. Amen. de modo que ao sairmos daqui possamos dizer como aqueles que vinham de Emaús: porventura não ardia em nós o nosso coração por causa da sua presença? Pois pedimos isto em seu nome e para a sua glória. Amém. Over in the last book, the 28th chapter of St. Matthew's Gospel, and the 7th verse, I wish to read for a text as we go into this service. No último livro, capítulo 28 do Evangelho de São Mateus, e versículo 7, gostaria de ler como texto enquanto adentramos este culto. And go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. And behold, he goeth before you into Galilee. There shall you see him. Lo, I have told you. E depois, imediatamente, e dizei aos seus discípulos que já ressuscitou dos mortos. E eis que ele vai adiante de vós para a Galiléia. Ali o vereis. Eis que eu vou-lo tenho dito. There has been many great commissions given to man. And peoples of this earth. But never was there such an important commission given as this one. Go tell his disciples that he is risen from the dead. That's a great commission. Já houve muitas grandes comissões dadas ao homem e aos povos desta terra, mas nunca foi dada uma comissão tão importante como esta. E de dizer aos seus discípulos que ele já ressuscitou dos mortos. Essa é uma grande comissão. And the only way this could be given was because there had to be a great conquering first. E a única maneira que poderia ser dada foi porque primeiro teve que haver uma grande conquista. There has been man in our days and in the days gone by, in the great history of this world, in its great broad fields of battle, there has been many great conquerors. Many great things has been done.
for the human race. Tem havido homens em nossos dias e nos dias passados, e na grande história deste mundo, em seus grandes e vastos campos de batalha, tem havido muitos grandes conquistadores, muitas coisas grandes que têm sido feitas pela raça humana. For instance, I am thinking as I come down this morning, waking up early and did not have chance to study very much because I didn't know just what part last night we would have today between the pastor and I in the services. Por exemplo, estou pensando, enquanto vinha para cá esta manhã, acordando cedo, e não tive chance de estudar muito, porque não sabia exatamente que parte ontem à noite nós teríamos hoje entre o pastor e eu nos cultos. But on my road down, I happened to think what this morning would be the best that I know to say to his people to take a message. I thought of this, go tell his disciples. Mas a caminho para cá me ocorreu, o que será esta manhã? Que sei dizer de melhor para seu povo, para levar como mensagem? Pensei nisto, e de dizer aos seus discípulos. Now his disciples is his followers. A disciple is one who follows. And I thought of this subject of the great and mighty conqueror. Agora, seus discípulos são seus seguidores. Um discípulo é um que segue. E pensei neste tema, o grande e poderoso conquistador. And thinking of how many great conquerors we have had in this world, and what great things they have done to further and better the human way of living. E pensando em quantos grandes conquistadores já tivemos neste mundo, e nas grandes coisas que fizeram para fazer progredir e melhorar o estilo da vida humana, I was thinking of the great Napoleon back in his days. How he was not exactly a Frenchman, but he had something in his mind. estive pensando no grande Napoleão lá em seu dia, que ele não era exatamente francês, mas tinha algo em mente. First, he despised France. He did not like it. He come from the Isles. A princípio, ele desprezava a França, não gostava dela. Ele veio das ilhas. But he had an idea in his mind that someday that he would conquer. And the reason that he had these in his mind, he had to have something to work on. Mas tinha uma ideia em mente de que algum dia iria conquistar. E a razão por que tinha isso em mente é que ele tinha de ter algo em que trabalhar. To every man, before you can do a job, you have to have some a motive, some alternative, something that you're working on for a working purpose, something to work by. Para cada homem, antes que possa fazer uma obra, você tem que ter algum motivo, alguma alternativa, algo em que esteja trabalhando como propósito de trabalho, algo por meio de que trabalhar. And as we all know, by taking the history of Hitler, or not of Hitler, but of Napoleon, that he went by the moon and by the changing of the stars. He worked that way and expecting, because at one time he did so and he won a victory. E como todos sabemos, tomando a história de Hitler, ou não de Hitler, mas de Napoleão, que ele se conduzia pela lua e pela mudança das estrelas. Ele operava dessa maneira e com expectativa, porque certa vez ele agiu assim e teve uma vitória. And he come over into France, and he become a great warrior. He put many men to death because that they wouldn't agree with him. And he cleaned his entire country of anything that was against him. E ele se mudou para a França e tornou-se um grande guerreiro. Ele mandou matar muitos homens por não concordarem com ele. Ele limpou todo o seu país de tudo que estava contra ele. He just absolutely wiped it out because he had to have it that way.
If he didn't have it that way, there would be something against him all the time. And his great plan that he had in his mind. Ele os liquidou completamente porque tinha de ser dessa maneira. Se não fosse dessa maneira, haveria algo contra ele o tempo todo. E seu grande plano que tinha em mente. His own life would be at stake. So he had to have his entire kingdom just as perfect as he could get it. Sua própria vida estaria em jogo assim. Tinha que ter todo o seu reino tão perfeito quanto pudesse. I'm thinking now that you're following me in this, of the great conqueror that I'm thinking. Everything in his kingdom must be for him. It must be heart, soul, and body for him. Penso agora que vocês estão me seguindo nisso, do grande conquistador em que estou pensando. Tudo em seu reino tem que ser a favor dele, tem que ser coração, alma e corpo a favor dele. There can be nothing against him. Anything that was against him, he'd have to dismiss it. He must have absolutely everything for him. Não pode haver nada contra ele. Tudo que fosse contra ele, ele teria que descartar. Ele tem que ter absolutamente tudo a seu favor. And when Napoleon, he took up arms, cannons, guns, muskets, swords, and he went forth with this one thought, that he would conquer the world. And he practically did that at the age of 33. E quando Napoleão, ele pegou em armas, canhões, armas de fogo, mosquetes, espadas, e avançou com este único pensamento que ia conquistar o mundo. E praticamente o fez aos 33 anos. When he was a young man, he was a prohibitionist. And his great fame made him so self-styled, and it got upon his nerves until he died at the age of 33, an alcoholic. His popularity he could not stand. Quando jovem, ele era um proibicionista, e sua grande fama o tornou tão pretensioso, e isso afetou seus nervos, até que ele morreu alcoólatra aos 33 anos. Ele não pôde suportar sua popularidade. And I think of a man who at the age of 33 conquered the world and died an alcoholic because of his fame and lost the very principle that he was fighting for. E penso num homem que, nisto, aos 33 anos, conquistou o mundo e morreu alcoólatra, por causa da sua fama, e perdeu o princípio pelo qual estava lutando. He was kind of a type, or not a type, I would say, but he was the devil's instrument and trying to fight the world down, and he failed at 33. Ele foi a espécie de tipo, ou não um tipo, eu diria, mas foi instrumento do diabo e tentando derrotar o mundo, e falhou aos 33 anos. But oh, this great, mighty warrior that I'm speaking of, at the age of 33, conquered everything that was in earth and in hell at the age of 33. A great and mighty conqueror. Mas, este grande e poderoso guerreiro de que estou falando, aos 33 anos, conquistou tudo que havia na terra e no inferno. Aos 33 anos, um grande e poderoso conquistador. I'm thinking of the great battles that's been fought on the field. We know, to finish up with Napoleon, that he come to his end at Waterloo. Penso nas grandes batalhas que foram travadas nos campos. Sabemos, para finalizar com Napoleão, que ele chegou ao seu fim em Waterloo. It was my privilege not long ago to view over the imitations made of the ruins of his chariots and of the horsemen and of the man, of how they laid on the battlefield. Tive o privilégio, não faz muito tempo,
de ver as imitações feitas dos destroços do seu carro e dos cavaleiros e dos homens, como eles ficaram caídos no campo de batalha. And the chariots piled together, the wheels broken, right, and out into the plains where this great display is made. E os carros empilhados, as rodas quebradas de lado a lado das planícies, de onde esta grande exibição foi feita. And what a contrast it is to notice that man at 33 and the disgrace that is laying there in him, the memorial of his great battle and conquering, and then to go to Jerusalem and look at an empty tomb as a memorial of the great and mighty conqueror. E que contraste é, ao observar este homem aos 33 anos e a vergonha apresentada lá no memorial de sua grande batalha e conquista, e então ir a Jerusalém e ver um túmulo vazio como memorial do grande e poderoso conquistador. Somehow or another there's something in conquering. If we have something that we're fighting for, if there is a disease in our body, and we're fighting between death and life, what a victory it is when we see it's conquered. De uma maneira ou de outra, há um significado em conquistar. Se temos algo pelo que estamos lutando, se há uma doença em nosso corpo e estamos lutando entre a vida e a morte, que vitória é quando a vemos conquistada? If we're fighting over some great habit or some great something that's besetting us, when finally the great flags wave and we have conquered it, what a feeling it gives us inside us, for we can then be a conqueror. Se estamos lutando por causa de um grande hábito ou algo grande que está nos rodeando, quando finalmente as grandes bandeiras tremulam e vencemos, que sentimento isso nos dá dentro de nós, pois podemos então ser um conquistador. And I'm thinking of the last war and how that when Hitler had taken Warsaw, and the Germans thought that that was one of the greatest victories that could be. Agora, penso na última guerra e como que, quando Hitler tinha tomado Varsóvia e os alemães acharam que aquela tinha sido uma das maiores vitórias que poderia haver. Because that their great chief captain, Adolf Hitler, had at once sunk everything in Warsaw, tore down the bridges, and the great bridge fell. The papers packed great pictures of the falling of the bridge. Pois seu grande capitão-chefe, Adolf Hitler, tinha de uma vez afundado tudo em Varsóvia, derrubado as pontes e a grande ponte caiu. Os jornais publicaram grandes fotos da queda da ponte. The Germans marched through the street and they beat drums and they blowed whistles and the thousands of airplanes passed by him as he won his first great victory. Os alemães marcharam pela rua e tocaram tambores e sopraram apitos, e os milhares de aviões passaram por ele quando ele teve sua primeira grande vitória. Setting out like an Alexander the Great or Napoleon to conquer the world. But where did he wind up? In disgrace. Certainly he did. Exibindo-se como um Alexandre o Grande ou um Napoleão para conquistar o mundo, mas em que ele acabou? Em desgraça, certamente que sim. I can remember when they built the great Burma Pass. There must be, if they crossed over the mountain, some of the boys are sitting here this morning perhaps that crossed over this great pass. What a task it was. How much real work it taken. And what a real job they did.
Lembro-me de quando construíram a grande estrada da Birmânia. Deve haver, se transpuseram a montanha. Alguns dos rapazes estão sentados aqui esta manhã, talvez, que atravessaram por esta grande estrada. Que tarefa foi! Quanto trabalho de verdade deu! E que verdadeiro trabalho eles fizeram! And how much money it cost to build that Burma Pass. The millions of dollars. The boys that lost their lives in doing so. E quanto dinheiro custou construir a estrada da Birmânia? Os milhões de dólares. Os rapazes que perderam a vida ao fazê-la. But finally, and after a while, when the last mile of the way had been gone, and when the pass was completed, that how the victorious shouts went up from the people. They had a pass that they could cross the mountains with to win the victory. Mas, finalmente, e depois de um tempo, quando a última milha da estrada tinha passado e quando a estrada foi completada, as pessoas soltavam gritos de vitória. Elas tinham uma estrada pela qual poderiam atravessar as montanhas para conquistar a vitória. I'm thinking of another pass that one day it cost the life of our blessed Lord. It was not only a road on the earth, but it was a highway, called the Highway of Holiness. Penso em outra estrada que um dia custou a vida de nosso bendito Senhor. Não foi apenas uma estrada sobre a terra, mas um alto caminho chamado de Alto Caminho da Santidade. Where the unclean shall not pass through, but only those who are branded, only those who are on the side that he is on, shall pass this highway. Por onde o imundo não passará, mas somente aqueles que estão marcados. Somente aqueles que estão do lado em que ele está passarão por este alto caminho. Great victories has been won. Many of us today can remember well of the First World War. I remember when I was just a little boy, I could hear the whistles blowing, and even the farmers in the field stopped their horses and waved their hats. Grandes vitórias já foram ganhas. Muitos de nós hoje podemos nos lembrar bem da Primeira Guerra Mundial. Lembro-me de quando eu ainda era garotinho. Posso ouvir os apitos sendo soprados e até mesmo os agricultores no campo pararam seus cavalos e acenaram com seus chapéus. They screamed, they hollered. What had happened? The war was over. Victory was won. The great economy that we were fighting for, finally we had won the victory. Eles gritaram, eles berraram. O que tinha acontecido? A guerra tinha acabado. A vitória foi ganha. A grande economia pela qual estávamos lutando, finalmente tivemos a vitória. I'm thinking of this last World War. I lived just across the street. And when the whistles begin to blow, people run into the yards, women with their aprons on, taking them off and swinging them in the air. Penso nesta última guerra mundial. Eu morava logo do outro lado da rua. E quando os apitos começaram a ser soprados, as pessoas correram para os quintais. Mulheres de aventais tirando-os e balançando-os no ar. Bullets flew through the trees. Whistles blowed. Cars raced through the streets. People fell on their knees and raised up their hands. They screamed, they cried. Why? Because the war was over. Balas voavam por entre as árvores, apitos eram soprados, carros corriam pela rua, as pessoas caíam de joelhos e levantavam as mãos. Elas gritavam, elas choravam. Por quê? Porque a guerra tinha acabado. And the blessed ones, the dear boys that was across the sea, would soon be sailing home again
to them. What a victory! What a time! And it's a thrill to any heart. What a jubilee! E os abençoados, os queridos rapazes que estavam do outro lado do mar, logo estariam voltando para casa, para eles. Que vitória! Que tempo e emoção para cada coração! Que jubileu! That night everybody was in such a humor, you could have walked into the restaurant and eaten, walked out, not paid for it. It would have been all right. You could have used the next man's car. It would have been all right. Naquela noite, todos estavam de tão bom humor que você poderia ter entrado no restaurante e comido e saído sem pagar, não teria problema. Você poderia ter usado o carro de outro, não teria problema. You could have asked what you wanted to, you would have probably got it. Because why? The victory was won. Amen. The boys were coming home. It was all over. Você poderia ter pedido o que quisesse e provavelmente teria conseguido. Por que motivo? A vitória foi ganha. Os rapazes estavam voltando para casa. Estava tudo acabado. And I'm thinking, my brother, it's too bad that those kind of feelings can't stay all the time. But to the Christian this morning, the victory is won. Amen. The joy bells are ringing. The war's over between God and man. The victory's been won. E penso, meu irmão, que é uma pena que esse tipo de sentimento não possa ficar o tempo todo. Mas para o cristão esta manhã, a vitória está ganha. Os sinos da alegria estão tocando. A guerra acabou entre Deus e o homem. A vitória foi ganha. Before any victory can be won, there must be great prices paid. Oh, what prices! And sometimes they are very deep, and they make great scars, tearing down. But in order to have the mountain, we've got to have the valley. Antes que qualquer vitória possa ser ganha, é preciso pagar grandes preços. Oh, que preços! E às vezes eles são muito profundos e deixam grandes cicatrizes, ferindo. Mas, para se ter a montanha, temos que ter o vale. Before we can have the sunshine, we've got to get the rain. Before we can have the light, we've got to get the night. Antes de podermos ter a luz do sol, temos que receber a chuva. Antes de podermos ter a luz, temos de ter a noite. Before we can have right, they had to have wrong, or you'd have never known what wrong was. Antes que possamos ter o certo, eles tiveram de fazer o errado, ou você nunca saberia o que é errado. But in order to conquer and to win the greatest battle that was ever won, one stepped out of glory many years ago, and he did not take upon himself the form of an angel. Mas, a fim de conquistar e vencer a maior batalha que já foi ganha, saiu da glória muitos anos atrás, e ele não tomou sobre si a forma de anjo. He did not come as some great person, but he was going to prove that it don't take muskets and bullets and atomic bombs to win a war. Ele não veio como uma pessoa importante, mas ele ia provar que não se requer mosquetes e balas e bombas atômicas para ganhar uma guerra. He clothed himself in humility like a little baby and was born in a manger. There was not even a place for his birth when he came. I want you to look at the different material of warfare, what he used. Ele se vestiu de humildade como o bebezinho e nasceu numa manjedoura. Não havia sequer um lugar para seu nascimento quando ele veio.
Quero que vejam os diferentes materiais de guerra, o que ele usou. Now Adam's race was all in bondage. There they were without hope, without God, without chance, without mercy, without anything that could help them. Agora, a raça de Adão estava toda em cativeiro. Lá estavam eles, sem esperança, sem Deus, sem oportunidade, sem misericórdia, sem nada que pudesse ajudá-los. The great enemies of the lower regions of the lost had them shut up in darkness. Os grandes inimigos das regiões inferiores dos perdidos os tinham encerrado na escuridão. There was not a way out. There was no one could help. Nothing could be done. It looked like a total, complete loss. Não havia saída, não havia ninguém que pudesse ajudar. Nada poderia ser feito. Parecia uma perda total e completa. But our hero, who came down from the portals of glory, condescending down, for there was no man on earth could do the job. They were all, as worldly speaking, in the same boat. Mas nosso herói, que desceu dos portais da glória humilhando-se, porque não havia nenhum homem na terra que pudesse fazer o trabalho, estavam todos, mundanamente falando, no mesmo barco. We were all born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies. And none of us could help each other. We stood helpless, defeated, chaos on every hand, all ununited. Todos nascemos em pecado, fomos formados em iniquidade, viemos ao mundo falando mentiras, e nenhum de nós podia ajudar um ao outro. Estávamos desamparados, derrotados, caos por todo lado, todos desunidos. We could not keep laws and ceremonies, finding their weaknesses and so forth. We could not do it. And it seemed like the whole human race was laid waste. Não podíamos guardar leis e cerimônias, descobrindo as fraquezas, e assim por diante. Não podíamos fazê-lo. E parecia que toda a raça humana havia sido devastada. And then he came. He came down because he was in the beginning. The Bible said he was the Word. He was the Logos that went out of God. And the Logos in the beginning was the Word. And he became the Word. E então ele veio, ele desceu, porque ele era no princípio, disse a Bíblia. Ele era a palavra, ele era o Logos que saiu de Deus. E o Logos no princípio era a palavra. E ele se tornou a palavra. Then when he ascended up on that glorious day of Easter, he became not only the Word, but he became the high priest of his own Word. Então, quando ele subiu naquele dia glorioso da Páscoa, ele se tornou não só a palavra, mas tornou-se o sumo sacerdote da sua própria palavra. Oh, what a glorious thing, Brother Neville. Amen. To think he's not only the Word, but he's the high priest of his own Word. Amen. Oh, que coisa gloriosa, irmão Neville! Apenas pensem, ele não é apenas a palavra, mas o sumo sacerdote da sua própria palavra. How could we doubt it? How could we walk to him and not believe that we receive what we ask for? For he is the Word and the intercessor of the Word. Como poderíamos duvidar disso? Como poderíamos chegar até ele e não crer que recebemos o que pedimos? Pois
Ele é a palavra, é o intercessor da palavra. The Logos became Word, and the Word made flesh, and the same flesh that was the Word received up into glory, and now is the high priest making intercession by himself to his Word. O Logos tornou-se palavra, e a palavra feita carne. E a mesma carne, que era a palavra, recebida na glória, e agora é o sumo sacerdote fazendo intercessão por si mesmo para a sua palavra. That's what it takes. That's the material that the church has got. What a weapon. There's never been one like it. He was the Word. É disso que se necessita. Esse é o material que a igreja tem. Que arma! Nunca houve uma como ela. Ele era a palavra. And when he come, he was born in a manger. He come to use the weapon of L-O-V-E, love, to conquer the world not with army bullets, not with machine guns and tanks. E quando veio, ele nasceu numa manjedoura. Ele veio para usar a arma do A-M-O-R, amor, para conquistar o mundo. Não com balas de exército, não com metralhadoras e tanques. But he come in a different manner. He come in the form of love. He was God's love. Mas ele veio de maneira diferente. Ele veio na forma de amor. Ele era o amor de Deus. One time as a little boy, I used to think that Christ loved me and God hated me because that Christ died for me, but God had something against me. But I come to find out that Christ is the very heart of God. Amen. Certa vez, quando bem jovem, eu pensava que Cristo me amava e Deus me odiava, porque Cristo morreu por mim, mas Deus tinha algo contra mim. Mas fui descobrir que Cristo é o próprio coração de Deus. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but would have eternal life. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Now He come first to conquer, and the thing that the devil had put in the world was hatred. And He come to conquer hatred. Agora, ele veio primeiro para conquistar, e o que o diabo tinha posto no mundo era o ódio. E ele veio para conquistar o ódio. When we win our battles and so forth in the world's battles, it's always leaves continually a hatred. Because battles of that sort is of the enemy. Quando ganhamos nossas batalhas e assim por diante, nas batalhas do mundo, isso sempre deixa continuamente um ódio, porque batalhas desse tipo são do inimigo. But Christ come with love to conquer hatred, to love those who were unlovable. He come with a different weapon. Mas Cristo veio com amor para conquistar o ódio, para amar aqueles que eram indignos de se amar. Ele veio com uma arma diferente. And He humbled Himself, made a little lower than the angels, to suffer death and to give an example. And when He was here on earth, He walked among men. E ele se humilhou, fez-se um pouco menor do que os anjos, para sofrer a morte e dar exemplo. E quando esteve aqui na terra, ele caminhou entre os homens. He proved His weapons of warfare when He healed the sick, when He took 5 little biscuits and 2 pieces of fishes and fed 5,000 people. He proved that He had the power over every atomic that there was. Amen. Ele deu prova de suas armas de guerra
quando curou os enfermos, quando pegou 5 pãezinhos e 2 pedaços de peixe e alimentou 5.000 pessoas. Ele provou que tinha o poder sobre todas as bombas atômicas que havia. Not only did he grow fish, but he growed cooked fish. Amen. Not only did he grow wheat in those biscuits, but he growed cooked wheat in those biscuits. Ele não só fez crescer peixe, mas crescer peixe cozido. Ele não só fez crescer trigo naqueles pães, mas crescer trigo cozido naqueles pães. It showed that he was that great and mighty conqueror. Amen. Not only did he get the water from the well, but he made that water wine from the well. Isto mostrou que ele era aquele grande e poderoso conquistador. Ele não só tirou a água do poço, como também transformou em vinho aquela água do poço. He proved he had power to conquer. And he loved. And his weapon was love. Ele provou que tinha poder para conquistar. E ele amou, e sua arma foi o amor. Now notice, then when he did that, when he stood one day by the side of Lazarus' grave, and there was a man dead and buried for 4 days. Even the ones that was by said, even now he stinketh. His nose had fell in. The skin worms has crawled through him. Agora, observem. Então, quando ele fez isso, quando ficou um dia ao lado do túmulo de Lázaro, e lá estava um homem morto e sepultado há 4 dias, até mesmo os que estavam perto disseram, já cheira mal. Seu nariz tinha afundado, os vermes da pele rastejavam pelo meio dele. And Jesus stood there as the mighty conqueror. When he said to Martha and Mary, when he stood there, did not I say unto you, if thou can only believe, you would see the glory of God? E Jesus pôs-se lá como poderoso conquistador, quando disse a Marta e Maria, quando estava lá, não te hei dito que, se tão somente pudesses crer, verias a glória de Deus? He had just got through saying when they said, our brother's dead and so forth, he said, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Ele tinha acabado de dizer, quando disseram, nosso irmão está morto, e assim por diante. Ele disse, eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca morrerá. Have I not just told you that eternal blessed power lays within me? He never only made a statement, he was able to carry out everything that he said. For he was the mighty conqueror. Não te hei acabado de dizer que aquele eterno e bendito poder repousa em mim? Ele não fez somente uma declaração. Ele foi capaz de realizar tudo o que disse, pois ele era o poderoso conquistador. Dwelling in him, holding back, veiled with human flesh as a man, but inside of there dwelt none other but Almighty God, the great and mighty one. Habitando nele, retendo, velado com carne humana, como o homem, mas ali dentro não habitava nenhum outro, senão o Deus Todo-Poderoso, o grande e poderoso. He could recreate, he could create new things, he could speak, and what he asked for would be given at that second. But he humbled himself. He kept low. Ele podia recriar, ele podia criar coisas novas, ele podia falar, e o que ele pedisse seria dado naquele segundo.
Mas ele se humilhou. Ele permaneceu humilde. He wanted to give an example. He wanted to be the right kind of a conqueror. And he was. Now, he proved himself to be. Ele queria dar exemplo, ele queria ser o tipo certo de conquistador e foi. Agora, ele próprio provou ser. As I've often said in my meetings, may it would bear witness this morning in this group of people on this beautiful Easter morning. Como tenho frequentemente dito em minhas reuniões, talvez isto testificasse esta manhã neste grupo de pessoas, nesta bela manhã da Páscoa. A lady belonging to a certain church that doesn't believe in accepting the blood of the Lord Jesus. Without the shedding of blood, there's no remission of sin. Uma senhora pertencente a certa igreja que não crê em aceitar o sangue do Senhor Jesus. Sem derramamento de sangue, não há remissão de pecado. She told me that the man was just a prophet, a wonderful man, and I made him deity. I said he was deity. He was God. Ela me disse que o homem era apenas um profeta, um homem maravilhoso, e eu o tornava divindade. Eu disse, ele era a divindade, ele era Deus. She said, you try to make him too great. I said, there is no words can express his greatness. Human tongue has never found the expression. Ela disse, o Senhor tenta torná-lo grande demais. Eu disse, não há palavras que poderiam expressar a grandeza dele. A língua humana nunca encontrou a expressão. Speaking with a man the other day, a diplomat from Washington, D.C., and he said at a little testimony at a breakfast where we were associated together, he said, Brother Branham, I've been a Lutheran all my life. Falando com um homem outro dia, um diplomata de Washington, D.C., e ele disse, num pequeno testemunho em um café da manhã onde confraternizávamos, ele disse, Irmão Branham, tenho sido luterano a vida toda. But he said the other day while pending an old-fashioned revival, said I knelt down at an altar and wanted to get an experience with God. Mas, disse, o outro dia, enquanto participava de um antiquado reavivamento, disse, eu me ajoelhei junto a um altar e queria ter uma experiência com Deus. He said, and while I was there on my knees, now this is a Washington diplomat that even served under President Coolidge. And when he looked up, he said, I saw a vision of Jesus. Ele disse, e enquanto estava lá de joelhos, agora, este é um diplomata de Washington que até mesmo serviu no governo do presidente Coolidge. E quando levantei os olhos, disse ele, tive uma visão de Jesus. He said, I am able to speak 9 different languages fluently. He said, but I couldn't find one word to say. Of all those 9 languages. Ele disse, sei falar fluentemente 9 idiomas. Ele disse, mas não consegui encontrar uma palavra para dizer de todos aqueles 9 idiomas. He said, so I just raised up my hand and he gave me a new one to talk with. He said, I just seen the glory of his face. Amen. Ele disse, então apenas levantei a mão e ele me deu um novo com que falar. Ele disse, acabo de ver a glória do seu rosto. This lady says to me, she said, Brother Branham, Jesus was not nothing but a man, just a prophet. I said, he was God, my sister. She said, you make him deity, but he's not. Esta senhora me disse, ela disse, Irmão Branham, Jesus não era nada mais que um homem, apenas um profeta. Eu disse, ele era Deus, minha irmã. Ela disse, o Senhor o torna divindade, mas ele não é. So she said, on the road down to the grave of Lazarus, the Bible said he wept. Sure, he was the very heart of God.
Então ela disse, descendo pela estrada ao túmulo de Lázaro, a Bíblia disse que ele chorou. Claro, ele era, na verdade, o coração de Deus. He suffered like we suffer. He was flesh like we are flesh. He bore in his body the same desires and things that we do. Yet to become a perfect sacrifice, he had to do that. He did. Ele sofria como nós, ele era carne como nós, ele levava em seu corpo os mesmos desejos e coisas que levamos. No entanto, para se tornar um sacrifício perfeito, ele tinha que fazer isso. Ele fez. But she said he wept going down to the grave of Lazarus. I said, but old lady, that's right. He was a man when he was weeping, but when he stood there by the side of that grave where the silent dead laid, where a rotten body laid covered up with a napkin. Mas ela disse, ele chorou indo ao túmulo de Lázaro. Eu disse, mas, senhora, está certo, ele era homem quando estava chorando. Mas quando ficou lá de pé, ao lado daquele túmulo, onde o morto silencioso jazia, onde um corpo podre jazia coberto com um pano. When he said, take away the stone, he pulled his little frame together and said, Lazarus, come forth. And a man that had been dead 4 days stood on his feet. Quando ele disse, tirai a pedra, ele endireitou seu pequeno corpo e disse, Lázaro, vem para fora. E um homem que esteve morto por 4 dias se pôs de pé. What was it? Corruption knew its maker. The soul knew its master. And that great and mighty conqueror proved that he has the power of death and hell and the grave. Que foi isto? A corrupção conheceu seu Criador, a alma conheceu seu Mestre, e aquele grande e poderoso conquistador provou lá que tem o poder da morte, céus e inferno e a sepultura. Sure it thrills our heart. You're talking about beating dishpans and blowing horns. The world ought to be in a jubilee this morning like it never has been. The screams and shouts of his people, because this is the memorial day that when he conquered the last enemy and set we captives free. Claro que isto emociona o nosso coração. Fala-se de bater em panela e soprar cornetas. O mundo deveria estar em um jubileu esta manhã, como nunca. Os clamores e gritos do seu povo, porque este é o dia memorial de quando ele conquistou o último inimigo e colocou em liberdade os cativos. Yes, he was a man, that's right. He proved to be a man and he proved to be God. One night when the great raging sea, who's called thousands of lives, maybe some of you mothers here this morning, your boys died on the raging sea out yonder. Sim, ele era homem, isso mesmo. Ele provou ser homem e provou ser Deus. Certa noite, quando o grande mar revolto, que já ceifou milhares de vidas, talvez algumas de vocês, mães, aqui esta manhã, seus filhos tenham morrido lá no mar revolto. They may have sunk beneath the waves in this world's broad fields of battle. Some of your loved ones lays out there maybe beneath the sea. Talvez tenham naufragado sob as ondas nos vastos campos de batalha deste mundo. Alguns dos seus entes queridos encontram-se lá, talvez no fundo do mar. But one night when he was laying in a little boat, and the waves was a-bouncing around on the sea like a bottle stopper. Mas certa noite, quando ele estava deitado em um pequeno barco e as ondas o sacudiam para todo lado no mar como uma rolha de garrafa. He raised and put his foot upon the brail of the boat. He looked up towards heaven and said, peace. And to the waves he said, be still. And that mighty sea smoothed out till there wasn't a wrinkle on it. Certainly he was.
Ele se levantou e pôs o pé sobre o anteparo do barco. Ele olhou para o céu e disse: Cala-te! E para as ondas ele disse: Aquietai-vos! E aquele poderoso mar se acalmou até não haver nenhuma ondulação nele. Certamente que ele era. It's true that he hungered like a man. When he come down off the mountain and he was hungry looking over a tree for something to eat, he was a man. But when he took those 5 biscuits and a few fish and fed 5,000, he was more than a man. É verdade que ele teve fome como homem. Quando desceu da montanha e estava com fome, procurando numa árvore algo para comer, ele era homem. Mas quando pegou aqueles 5 pães e alguns peixes e alimentou 5.000, ele foi mais do que homem. When he died 1,900 years ago, day before yesterday, hanging on a cross, screaming for mercy. My God, why hast thou forsaken me? He died like a man. Quando ele morreu 1.900 anos atrás, antes de ontem, pendurado numa cruz, clamando por misericórdia, meu Deus, por que me desamparaste? Ele morreu como homem. But 1,900 and something years ago this morning, he proved what he was. Mas, há 1.900 e tantos anos esta manhã, ele provou o que era. He gave the last seal of his messiahship when he broke the bands of death and hell asunder and raised from the grave triumph. I'm alive forevermore, and because I live, you live also. Ele deu o último selo do seu messianato quando rompeu as ataduras da morte e do inferno e ressuscitou da sepultura, triunfou. Estou vivo para todo sempre. E porque eu vivo, vós também viveis. There's the conqueror. You talk about jerking off aprons and waving it. People say we're crazy because we shout and we run and we scream and we holler. Aí está o conquistador. Falam que tiraram aventais e os acenavam. As pessoas dizem que estamos loucos porque gritamos e corremos, e gritamos e berramos. They have never felt the victorious vibrations of heaven, that the battle is over. Praise God. Our great mighty conqueror has won every victory. He stands alone this morning, untouched. Elas nunca sentiram as vibrações vitoriosas do céu, que a batalha acabou. Nosso grande e poderoso conquistador ganhou cada vitória. Ele se encontra sozinho esta manhã intocado. When he come to earth, they give him the lowest name they could give him. As a fanatic, they called him Beelzebub, the prince of the devils. That's right. He went to the lowest city there is in the earth, Jericho, and the littlest man in the city had to look down to see him. Quando ele veio à terra, deram-lhe o nome mais baixo que podiam, como um fanático. Chamaram-no de Beelzebu, o príncipe dos demônios. Isso mesmo. Ele foi para a cidade mais baixa que há na terra, Jericó, e o menor homem da cidade teve que olhar para baixo para vê-lo. But when God, 1,900 years ago, raised him up, amen. That's what man done to him. But with the weapon of love, he conquered every devil. Mas quando Deus, 1.900 anos atrás, ressuscitou-o, foi isso que o homem fez a ele. Mas com a arma do amor, ele conquistou todo o diabo. And God raised him so high and give him a name above every name. There's names in heaven and earth. Every name in heaven bows to the name of Jesus. Every angel, every monarch, everything bows to the name of Jesus. E Deus elevou-o tão alto
Ele deu um nome acima de todo nome que é nomeado no céu e na terra. Todo nome no céu curva-se ao nome de Jesus. Todo anjo, todo monarca, tudo se curva ao nome de Jesus. Every tongue shall confess him, every knee shall bow to him. And he's descended so high above to even he has to look down to see the heavens. Praise the Lord. That's the mighty conqueror. That's the one who did it. Toda língua o confessará, todo joelho se dobrará a ele. E ele subiu tão alto que até mesmo tem que olhar para baixo para ver os céus. Esse é o poderoso conquistador. Esse é aquele que fez isso. When he left the earth after last night he had the keys of death and hell hanging on his side. Amen. Fear not. I am he that was dead and is alive again forevermore. Quando partiu da terra depois, vimos ontem à noite, ele tinha as chaves da morte e do inferno penduradas no lado. Amém. Não temais, eu sou aquele que esteve morto e estou vivo novamente para todo sempre. And as a conjunction, I have the keys of death and hell hanging right here. Talk about a conqueror. And because I conquered, I only made a highway for you to travel. E é uma conjunção. Tenho as chaves da morte e do inferno penduradas bem aqui. Isso é que é conquistador. E porque eu conquistei, eu só fiz um alto caminho para vocês percorrerem. Man was refused from heaven. The highways was closed. There was no highways. But where there was no highways, he come to make one. Oh my! Ao homem foi recusado o céu, o alto caminho foi fechado. Não havia alto caminho, mas onde não havia alto caminho, ele veio para fazer um. Oh, que coisa! The first line was demons of doubt. The next was prejudice. The next was selfishness. This earth was covered over with lines of demon power. Then sickness, diseases. A primeira linha eram demônios de dúvida. A próxima era preconceito. A próxima era egoísmo. Esta terra estava coberta com linhas de poder demoníaco. Então, enfermidade, doenças. But when he began to ascend up to heaven, last night we had him coming out of hell with the keys of death and hell on his side. This morning we're taking him up. Hallelujah! Mas quando ele começou a subir para o céu, ontem à noite nós o vimos saindo do inferno com as chaves da morte e do inferno no lado. Esta manhã o estamos levantando. Aleluia! When he rose, he was triumph. And as he went up, he broke every devil power that holds over man. He ascended on high and gave gifts to man, the gifts of the Holy Spirit. The mighty conqueror. Quando ressuscitou, ele era triunfo, e quando subiu, ele rompeu todo o poder diabólico que domina o homem. Ele subiu ao alto e deu dons aos homens, os dons do Espírito Santo, o poderoso conquistador. He stands alone this morning, and between him and every believer is the blessed old highway of holiness that the righteous shall walk on. There's not a way of escape. There's only one line cut down from glory. Ele se encontra sozinho esta manhã, e entre ele e todo crente está o velho e bendito alto caminho da santidade em que os justos andarão. Não há via de escape, há apenas uma linha aberta desde a glória. He left a bloody footprint as he walked through the corners of the demon powers and made a highway for us all the way through.
Ele deixou as pegadas ensanguentadas quando caminhou pelos corredores dos poderes demoníacos e fez um alto caminho para nós. Deu uma extremidade à outra. Sets on high this morning as the mighty conqueror. His people are having a jubilee. Tens of thousands of them around the world are shouting the victory. Ele está sentado nas alturas esta manhã como poderoso conquistador. Seu povo está tendo um jubileu. Dezenas de milhares deles ao redor do mundo estão clamando a vitória. I have watched this old cold formal church joining. I can imagine someone saying, I'll show you the discard of it. Tenho observado este negócio de fria e formalmente unir-se à igreja. Posso imaginar alguém dizendo, vou lhes mostrar o descarte disso. Here, as soon as the first war was over, a message is coming down the road here, coming to a Greyhound bus. They said, what's all the noise? What's it all about? Aqui, tão logo a Primeira Guerra acabou, uma mensagem estava vindo pela estrada aqui. Entrou num ônibus da Greyhound. Disseram, o que é todo esse barulho? De que se trata tudo isso? And one of them said, looky here, here's the paper. The war has just ceased. And everybody crying and shouting. E um deles disse, olhem aqui, aqui está o jornal. A guerra acaba de terminar. E todo mundo chorando e gritando. But one woman said, oh my, why did it have to end like that? Said if it could just have lasted a few days longer, said John and I have been sitting on Easy Street. Said we'd have been sitting. Mas uma mulher disse, que coisa, por que teve que acabar assim? Disse, se pudesse ter durado mais alguns dias, disse, John e eu estaríamos sem preocupações financeiras, disse, estaríamos sem. There was a man standing in the back of the bill of the bus, got that woman and almost threw her through the door. Havia um homem em pé na parte de trás. Na saída do ônibus, ele pegou aquela mulher e quase a jogou pela porta. And when the police arrested the man, he said the reason I do it, he said that woman had nobody over there she was concerned about. But I've got two boys over there. He said I couldn't hold my emotions. E quando a polícia prendeu o homem, ele disse, a razão pela qual fiz isso, disse, aquela mulher não tinha ninguém lá com quem estivesse preocupada, mas eu tenho 2 filhos lá. Ele disse, não pude conter minhas emoções. Oh, brother, I've got a father over yonder. I got loved ones over yonder. It's something to me. When Jesus conquered, I got a wife, I got a baby, I got loved ones. Amen. That great mighty conqueror. Oh, irmão, eu tenho um pai além, tenho entes queridos além. Significou algo para mim quando Jesus conquistou. Tenho uma esposa, tenho um bebê, tenho entes queridos. Aquele grande e poderoso conquistador. You can call me holy roller, religious fanatic, whatever you want to, but when I think of that great war is settled, Amen. the price is paid, the victory's won. Você pode me chamar de santo, rolador ou fanático religioso, do que você quiser, mas quando penso naquela grande guerra que está resolvida, o preço está pago, a vitória está ganha. Jesus rose from the dead, the final seal of his messiahship, that it's all over. He's alive this morning with the keys of death and hell. Amen. Jesus ressuscitou dos mortos, o selo final do seu messianato de que está tudo acabado. Ele está vivo esta manhã com as chaves da morte e do inferno. I got loved ones across the border yonder. I'm on this grand old highway walking up to see them. Don't think I'm crazy. Oh, but I'm so happy. It's all settled. It's a finished work. Tenho entes queridos que estão lá do outro lado da fronteira. Estou neste grande e antigo alto caminho subindo para vê-los. Não pense que estou louco.
mas estou tão feliz de que esteja tudo resolvido. É uma obra concluída. Living, he loved me. Dying, he saved me. Buried, he carried my sins far away. Rising, he justified freely forever. Someday he's coming. Oh, glorious day. Vivendo, ele me amou. Morrendo, ele me salvou. Sepultado, ele levou meus pecados para longe. Ressuscitando, ele justificou livremente para sempre. Algum dia ele virá, ó dia glorioso. This blessed old baptism of the Holy Spirit to guide us up this marvelous old highway. Oh, how glorious it is. How could I ever be ashamed of it? Este bendito e antigo batismo do Espírito Santo para nos guiar para cima neste maravilhoso e antigo alto caminho. Oh, quão glorioso é! Como eu poderia ter vergonha dele? I stand with St. Paul this morning saying this. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ, for it is the power Amen. of God unto salvation. Fico ao lado de São Paulo esta manhã dizendo isto. Não me envergonho do Evangelho de Jesus Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação. It's the power over sickness. It's the power over death. It's the power over the grave. É o poder sobre a doença, é o poder sobre a morte, é o poder sobre a sepultura. When that stern old apostle come to the end of his road and they dug his grave out there and death was faced him in the face, he laughed right in the face of it. He said, "Death, where is your sting? Grave, where is your victory?" Quando aquele velho e severo apóstolo chegou ao fim do seu caminho, e cavaram sua sepultura lá, e a morte o estava encarando, ele riu bem na cara dela. Disse, onde está, morte, o teu aguilhão? Onde está, inferno, a tua vitória? Then he shouted the praises of God, but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Amen. Então ele exultou os louvores de Deus, mas graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. The mightiest conqueror that ever lived, the mightiest conqueror that ever died, for he was the only one who could conquer, die and conquer death itself and rise again in triumph. He proved what he was. It was the last seal of his messiahship. O conquistador mais poderoso que já viveu, o conquistador mais poderoso que já morreu, pois ele foi o único que pôde conquistar, morrer e conquistar a própria morte e ressuscitar em triunfo. Ele provou o que era, foi o último selo do seu messianato. Now, by chance, if there would be someone in this building this morning who's a lukewarm church member and don't know the joy of the battle being over, E agora, por acaso, se houver alguém neste edifício esta manhã que seja membro morno da igreja e não conheça a alegria da batalha estar terminada, people shout, people rejoice, people weep. You say, what's the matter with them? They know it's a finished thing. It's all over. as pessoas gritam, as pessoas se alegram, as pessoas choram. Você diz, qual o problema delas? Elas sabem que está encerrado, está tudo acabado. Sure, we're beating the bands. We're screaming the trumpets. And the gospels are going out. The glory and power of God is known. And it's a finished work. Claro, estamos fazendo as bandas tocar. Estamos tocando as trombetas. E o evangelho está sendo divulgado. A glória e o poder de Deus são conhecidos. E é uma obra concluída. The treaty is signed. Praise Glory to God. Christ signed it in His own blood. Amen. The battle's over. The victory's won. I never won it. He won it. I'm just happy about it. Amen.
O tratado está assinado, glória a Deus. Cristo o assinou com seu próprio sangue. A batalha acabou, a vitória está ganha. Não fui eu que ganhei, ele a ganhou. Estou realmente feliz com isso. My, when some of those boys coming back from overseas, they tell me when a ship come into New York, just as it come into the harbor, they looked over there and they seen the Statue of Liberty is the first thing you see sticking up. Que coisa! Quando alguns daqueles rapazes, voltando do exterior, contaram-me que quando o navio chegou em Nova York, no momento em que chegou no porto, eles olharam lá e viram a Estátua da Liberdade. É a primeira coisa que se vê sobressaindo. They rolled some of them crippled veterans out on the deck of the ship so that they could see it. And when they began to see that Statue of Liberty, they began weeping. Eles se levantaram, alguns veteranos aleijados, no convés do navio, para que pudessem vê-la. E quando começaram a enxergar a Estátua da Liberdade, começaram a chorar. They cried, they couldn't help it. Great big man stood there, big rough-handed man, quivered and shaken. They couldn't hold their emotions. Eles gritaram, não puderam evitar. Homens corpulentos ficaram ali, grandes homens de mãos rudes, tremendo e estremecendo. Não puderam conter suas emoções. Why? It was an emblem of freedom. Just behind that Statue of Liberty was Papa, Mama, loved one, sweetheart, wife, baby. All in this earth that meant dear to them stayed just behind them. Porque era um emblema de liberdade. Logo atrás da Estátua da Liberdade estavam o papai, a mamãe, os entes queridos, a namorada, a esposa, o bebê. Tudo nesta terra que era precioso para eles estava logo atrás dela. And just before they walked in, they recognized it was the land of the free and the home of the brave. E pouco antes de chegar, reconheceram, era a terra dos livres e o lar dos corajosos. Sure would shake your emotions. That old flag flying. Think of it. A battle-scarred veteran coming into the harbor. Certainly, it was a wonderful time. Claro que isso abalaria suas emoções. A velha bandeira tremulando. Pense nisso. Um veterano com cicatrizes de batalha chegando no porto. Certamente foi um momento maravilhoso. But, oh, brother, one of these mornings when the old ship of Zion blows, and I see that emblem standing there, the old rugged cross. Mas, ó irmão, uma destas manhãs, quando o velho navio de Sião apitar, e eu vir aquele emblema lá, a velha e rude cruz, While the winds are whipping her old gray banners as she's moving through the fog of death. What a victory it is. enquanto os ventos estiverem açoitando suas velhas bandeiras cinzentas, enquanto ele estiver se movendo através da névoa da morte, que vitória é! Why, no wonder we can't hold our emotions still. Amen. Something has happened. We become fellow citizens. The thing is complete. Ora, não é de se admirar que não possamos conter nossa emoção. Algo aconteceu. Nós nos tornamos concidadãos. Isso está completo. When they expanded the great bridge between North and South Australia, from Sydney over to South Sydney, how every man took, well, they went all over the country to try to find man to do it. That job was so great because they said no one would do it. Finally, a man from England said, I'll do the job. Quando construíram a grande ponte entre o norte e o sul da Austrália, a partir de Sydney até o sul de Sydney, como cada homem tomou... Ora, eles foram por todo o país para tentar encontrar um homem para fazê-la. Aquele trabalho era tão grande, portanto, disseram que ninguém poderia fazê-lo. Finalmente, um homem da Inglaterra disse, vou fazer o trabalho.
And when he got down there to do that job, he tested every bolt that went in the bridge. His reputation laid at stake. E quando chegou lá para fazer aquele trabalho, ele testou cada parafuso que foi usado na ponte. Sua reputação estava em jogo. He tested all the mud and everything that went down. He got around him the best that he could find. Ele testou todo o concreto e tudo que foi empregado. Ele viajou para encontrar os melhores que pudesse. He got the very best mechanics, the very best chemists, the very best of everything he could find around him. And finally, when the bridge was completed, and the day come where she must be tested. Ele reuniu para trabalhar com eles os melhores mecânicos, os melhores químicos, o melhor de tudo que pôde encontrar. E, finalmente, quando a ponte foi concluída, chegou o dia em que ela devia ser testada. The critics stood off to one side, and they said, it won't hold up. It'll shake down. That's too sandy down there, but he dug way, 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 way down. He had confidence. He knew that everything was tested. Os críticos só ficaram observando e disseram, não vai aguentar. Vai balançar e cair. É muito arenoso lá embaixo. Mas ele cavou bem fundo. Ele tinha confiança. Ele sabia que tudo foi testado. And he said, I'll make the first trip across myself. And as he walked across the bridge in front of the mare, him behind like that, and the big trains about 6 abreast coming across, shaking that bridge. Ele disse, vou fazer a primeira travessia eu mesmo. E enquanto atravessava a ponte, caminhando na frente do prefeito, atrás assim, e os grandes trens, cerca de 6 lado a lado, atravessando, sacudindo aquela ponte. The great man who made it walk in front of the procession like this. If she falls, I'm with it. But he had confidence. O grande homem que a fez caminhava na frente desta procissão desta maneira. Se ela cair, estou com ela. Mas ele tinha confiança. That's the way our blessed Lord did when he made his church. He tests every bolt, everything that goes in it, for it must be blood-washed. Amen. And while the critics are standing on the sides and that bunch of holy rollers, they won't make it. Foi assim que nosso bendito Senhor fez quando formou sua igreja. Ele testa cada parafuso, tudo que vai nela, pois ela tem que ser lavada pelo sangue. E um dos críticos que estava observando disse, esse bando de santos roladores, eles não vão conseguir. But one of these glorious days, this great mighty conqueror walks ahead of us today. Amen. Triumph! Let her vibrate, do what she wants. There won't be one slip in it nowhere, for he has made the way and completed it. Sure. Mas destes dias gloriosos, este grande e poderoso conquistador caminha à nossa frente hoje. Triunfo! Deixem que ela vibre, faça o que quiser, ele irá. Não haverá nenhum deslize nela, em parte alguma, pois ele fez o caminho e o completou. Sem dúvida. We think today on the terms of the people, get our minds upon things of the world. But let me tell you something, brother, never let me be ashamed of the gospel. Nós pensamos hoje nos termos das pessoas, colocamos nossa mente nas coisas do mundo, mas deixe-me dizer-lhe uma coisa, irmão, que eu nunca me envergonhe do Evangelho. Oh, brother, I'm just an old-fashioned, born-again, Amen. Holy Ghost, born of the Spirit of God. I was born that way. That's all I am and all I ever want to be. Oh, irmão, eu sou apenas um antiquado, nascido de novo, nascido do Espírito Santo, do Espírito de Deus. Eu nasci assim. Isso é tudo o que sou, é tudo o que sempre quis ser. One time not long ago, there was a girl who had went off to college, and she was a lovely little girl. And when she returned home, she brought some of her college ideas with her.
Certa vez, não faz muito tempo, houve uma moça que tinha ido para a faculdade e ela era uma amável mocinha. E quando voltou para casa, ela trouxe consigo algumas das ideias da sua faculdade. And maybe this morning some of you have some of your outside ideas with you. Maybe you've packed up the church a lot of your ideas. Well, get rid of them is the best thing I know to do. E talvez esta manhã alguns de vocês tinham ideias que trouxeram de fora com vocês. Talvez tenham carregado para a igreja muitas das suas ideias. Bem, livrem-se delas, é a melhor coisa que sei fazer. Then this girl, when the train stopped out front, she brought a little girl with her, one of those little snickle fritz time, you know, like the Elvis Presley time. Então, esta moça, quando o trem parou em frente, ela trouxe uma mocinha com ela, uma daquelas do tipo insolente, vocês sabem, como do tipo Elvis Presley. And when she was standing there, you know, at the train, her mother was on the outside. An old woman standing there, all scarred up in her face, little stooped shoulders, little calico dress on, a little shawl over her shoulders. E quando ela estava lá, vocês sabem, no trem, sua mãe estava do lado de fora. Uma velha lá de pé, com o rosto cheio de cicatrizes, pequenos ombros curvados, com um vestidinho de chita, um pequeno chale sobre os ombros. And this little snickle fritz that was with her, this other girl looked down and said, "Well, who is that miserable, ugly-looking old wretch?" E esta pequena insolente que estava com ela, essa outra moça olhou para baixo e disse, ora, quem é aquela infeliz velha feia? Well, you know, it embarrassed the girl so much. She said, "I don't know." Because she was just so prissy and had so many whirly ideas in her head, and it was her own mother. Bem, vocês sabem, isso deixou a moça tão envergonhada que ela disse, não sei, porque ela era tão afetada e tinha tantas ideias mundanas na cabeça, e era sua própria mãe. When she got off the train, the little old mother ran over to throw her arms around. She said, "Oh, darling, God bless your little heart." And she turned her back and started walking away as if she didn't know her. She was embarrassed because her mother was so ugly. Quando ela desceu do trem, a velha mãezinha correu para abraçá-la. Ela disse, oh, querida, Deus abençoe seu coraçãozinho. E ela deu as costas e começou a se afastar, como se não a conhecesse. Ela estava envergonhada porque sua mãe era tão feia. And it happened to be the conductor on that train knew the story. He walked around there and put his hands on that girl's shoulder and turned her around before that audience. Said, "Shame on you. Shame on you." Said, "I've seen the time that when your mother was 10 times as pretty as you are." E aconteceu do condutor do trem conhecer a história. Ele foi até lá e colocou as mãos no ombro daquela moça. Fez com que ela se virasse diante daquela audiência. Disse, que vergonha, que vergonha. Disse, vi o tempo em que sua mãe era 10 vezes mais bonita do que você. Said I lived in the neighborhood. And said you was a little baby. And you were upstairs in your crib. And your mother was hanging clothes in the backyard. Disse, ela era. Eu morava na vizinhança. E disse, você era um bebezinho e estava no andar de cima em seu berço. E sua mãe estava pendurando roupas no quintal. And said all of a sudden the furnace caught fire. And the entire house was in a blaze. And when your little mother ran along and knowed that you were in the upstairs up there. E disse, de repente, a caldeira de calefação pegou fogo e a casa inteira pegou fogo. E quando sua mãezinha correu para lá e sabia que você estava no andar superior lá em cima... Said they screamed and tried to grab her, but she jerked what she had off and run through those blazes up in the upstairs and pulled her clothes from her body and wrapped you in it. Disse, gritaram e tentaram agarrá-la, mas ela jogou o que tinha e correu pelo meio daquelas chamas até o andar de cima. E arrancou as roupas do corpo e envolveu você nelas. And here she come back to the blazes, packing you, and she fainted in the yard with you in her arms. E lá veio ela voltando no meio das chamas, carregando você. E ela desmaiou no quintal e você nos braços dela.
and said she took what would have protected her and protected you, and said the reason you're pretty today, that's the reason she's ugly. And you mean to tell me you'd be ashamed of those scars on your mother? E disse, ela pegou o que teria protegido ela e protegeu você. E disse, por isso você é bonita hoje, por isso ela é feia. E vai me dizer que você teria vergonha dessas cicatrizes em sua mãe? I think today, if Jesus bear the cross alone and all the world go free, there's a cross for everyone and there's a cross for me. Eu penso hoje, se Jesus carrega a cruz sozinho e todo o mundo fica livre, há uma cruz para cada um e há uma cruz para mim. If Jesus was considered Beelzebub by this world, he was laughed and scoffed at and hung on a cross and made a shame for me. I'm more than happy to bear the reproach of His holiness. Se Jesus foi considerado Beelzebul por este mundo, ele foi escarnecido, e zombado, e pendurado numa cruz, e feito vergonha por mim. Estou mais do que feliz em levar o opróbrio da sua santidade. Yes, sir, call holy roller, whatever you want to call, whatever remark you want to make, that doesn't stop it a bit. I'm only happy this morning that in my heart the resurrected Christ lives and reigns. I am one of His subjects. I trust that you are too. Sim, Senhor, chamado de santo rolador do que quer que queiram chamar, seja qual for o comentário que queiram fazer, isso não impede nem um pouquinho. Estou tão feliz esta manhã de que em meu coração o Cristo ressuscitado vive e reina. Sou um dos seus súditos. Espero que vocês também sejam. Our time is gone now. It's exactly 7 o'clock. When we said we would dismiss, further services will begin in about 2 hours now at 9:30. Let us bow our heads just a moment in prayer. Nosso tempo acabou agora. São exatamente 7 horas quando dissemos que iríamos despedir. Outros cultos começarão em cerca de 2 horas agora, às 9:30. Vamos inclinar a cabeça só por um momento em oração. Blessed Heavenly Father, 45 minutes has passed. The word has gone forth. Our hearts are happy. The Jubilee is on. Not just a Jubilee for one day, but a Jubilee for eternity. Bendito Pai Celestial, 45 minutos se passaram. A palavra foi proclamada. Nosso coração está feliz. O jubileu está se dando. Não um jubileu por apenas um dia, mas um jubileu pela eternidade. In glory the angels are singing. Oh God, the church triumph is singing. The joy bells are ringing. Na glória os anjos estão cantando. Oh Deus, a igreja, triunfo, está cantando. Os sinos da alegria estão tocando. Souls that were once condemned to death and to die and go to the devil's grave, the devil has been conquered. Death has been conquered. The grave has been conquered. Almas que outrora estavam condenadas à morte e a morrer e ir para o túmulo do diabo. O diabo foi conquistado, a morte foi conquistada, o túmulo foi conquistado. Sickness has been conquered. Superstition has been conquered. Malice has been conquered. Hatred has been conquered. A doença foi conquistada, a superstição foi conquistada, a malícia foi conquistada, o ódio foi conquistado. Indifference has been conquered. Starchiness has been conquered. Self-styles has been conquered. Everything is conquered. Christ is the great conqueror. A indiferença foi conquistada, a formalidade foi conquistada, as presunções foram conquistadas. Tudo está conquistado. Cristo é o grande conquistador. Lo, behold the mighty conqueror, said the poet. Lo, behold him in plain view, for he is a mighty conqueror, since he rent the veil in two. Ei-lo, contemplai o poderoso conquistador, disse o profeta. Ei-lo,
contemplai-o em plena vista, pois ele é o poderoso conquistador desde que rasgou o véu em dois. He rent that veil that hid man from God, and now God dwells among men. Ele rasgou o véu que escondia o homem de Deus, e agora Deus habita entre os homens. He rent that veil that kept off God's healing. He rent that veil that kept off God's blessing. He rent that veil that kept off God's joy. He rent that veil that kept off God's peace. Now the veil's rent in two with His own blood. He walked as a conqueror. Ele rasgou o véu que barrava a cura de Deus. Ele rasgou o véu que barrava a bênção de Deus. Ele rasgou o véu que barrava a alegria de Deus. Ele rasgou o véu que barrava a paz de Deus. Agora o véu está rasgado em dois. Com seu próprio sangue, ele caminhou como conquistador. The battle is over. He's proved it to us in His resurrection. And now the Holy Ghost is a witness sent to guide us. A batalha acabou. Ele provou isto para nós em sua ressurreição. E agora o Espírito Santo é uma testemunha enviada para nos guiar. Oh, eternal God, if there be someone here this morning who's just dallied along the in and out from the highway, falling by the wayside, never been able to walk right out in the middle with the great heroes. The great heroes has trod the middle of the highway. Oh, Deus eterno, se houver alguém aqui esta manhã que tem se demorado, entrando e saindo do alto caminho, caindo à margem do caminho, que nunca conseguiu andar bem no meio com os grandes heróis que trilharam o meio do alto caminho. We pray this morning that they will surrender their all to Thee and come out and enjoy this great victory that's been won by our risen Lord. Grant it, Father, for we ask it in Christ's name. Rogamos esta manhã que renda tudo a Ti e saia e desfrute desta grande vitória que foi ganha por nosso Senhor ressuscitado. Concede, Pai, pois pedimos em nome de Cristo. And while we have our heads bowed, I wonder in this moment of time that if you would raise your hands to Christ and say, Christ, I appreciate, I'll never be ashamed of you again. I've been just a little timid. E enquanto estamos de cabeça inclinada, pergunto-me neste momento do tempo se você gostaria de levantar as mãos a Cristo e dizer: Cristo, sou grato, nunca vou me envergonhar de Ti novamente. Tenho sido um pouco tímido. God bless you, lady. God bless you, sir. God bless you, you. Oh, my, the hands going everywhere. I've been a little timid. I've been kind of ashamed. And I really see my position now. Deus a abençoe, senhora. Deus o abençoe, senhor. Deus abençoe você e você. Oh, que coisa! As mãos sendo levantadas por toda parte. Tenho sido um pouco tímido, tenho estado meio envergonhado e realmente vejo a minha posição agora. I oughtn't to have never done that. I should stand right out and give my testimony. I should be exactly that. I should tell everyone I'm born again. I should tell everyone I've received the Holy Ghost. Eu nunca devia ter feito isso. Eu devia me levantar, dar meu testemunho. Eu devia ser exatamente isso. Devia dizer a todos, eu nasci de novo. Devia dizer a todos, eu recebi o Espírito Santo. I'm not ashamed of the gospel, for it's the power of God unto salvation. I ought to be a real forward Christian. I haven't been, but by God's help from this Easter morning, I will be. I'll be. Someone else raise your hands now before we pray. God bless you. You. Não me envergonho do Evangelho, pois é o poder de Deus para a salvação. Quero ser um cristão realmente fervoroso. Não tenho sido, mas com a ajuda de Deus, a partir desta manhã de Páscoa eu serei. Eu serei. Alguém mais vai levantar as mãos agora antes de orarmos? Deus o abençoe. Você. My, look at the decisions at least 25 or 30 sitting among this little group of people this morning has made a decision from this great triumph morning. They're going to, by God's grace, stand out and not be ashamed of the gospel, for it's the power of God unto salvation.
Que coisa, vejam as decisões. Pelo menos 25 ou 30 sentados entre este pequeno grupo de pessoas esta manhã tomaram uma decisão. Desta grande manhã triunfal, eles vão, pela graça de Deus, se distinguir e não se envergonhar do Evangelho, pois é o poder de Deus para a salvação. Oh God, as these hands has gone up, and the music is sweetly echoing back down the road, as we have passed from death unto life, for thou hast said, he that heareth my words and believeth on him that sent me hath everlasting life. Oh Deus, com estas mãos que se levantaram, e a música está ecoando docemente estrada abaixo, pois passamos da morte para a vida, porque tu disseste: quem ouve as minhas palavras e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna. They passed from death unto life, because you became death, that they might become life through your resurrection. Eles passaram da morte para a vida, porque tu te tornaste morte, para que eles pudessem se tornar vida, por meio da tua ressurreição. You were made lower than the angels, come down to be a man, come out of that great Theosophis from the on, and is made flesh and had blood, and shed that blood that you might make a way escape for all of us. Tu foste feito menor do que os anjos, desceste para ser homem, saíste daquela grande teofania do além que se fez carne, e tiveste sangue, e derramaste aquele sangue para que pudesses fazer uma via de escape para todos nós. Then not only did we read it in the Bible, but you proved it infallibly by raising from the dead, and raising the dead when you were here on earth. Not only that, but you made it a double proof, as you did to Abraham. Então, não só o fizeste, lemos isso na Bíblia, mas provaste infalivelmente, ressuscitando dos mortos e ressuscitando os mortos, quando estiveste aqui na terra. Não só isso, mas tu fizeste disso uma dupla prova, como fizeste a Abraão. Now, besides that, you sent back the Holy Ghost as a witness, and we have His blessed presence with us and in us, guiding us, leading us into all truth and life. Agora, além disso, tu enviaste de volta o Espírito Santo como testemunha, e temos sua bendita presença conosco e em nós, guiando-nos, conduzindo-nos a toda a verdade e luz. We thank Thee for these many hands that went up this morning saying, I now take Christ as mine. Nós te agradecemos por estas muitas mãos que foram levantadas esta manhã, dizendo, eu agora tomo Cristo como meu. Oh God, if they've never been baptized into the water to represent the great death, burial, and resurrection of their blessed Lord, may they come back to the service this morning, bringing their clothes and ready to go down in this icy pool. Grant it, Father. Oh Deus, se nunca foram batizados na água para representar a grande morte, sepultamento e ressurreição do seu bendito Senhor, que voltem ao culto esta manhã, trazendo suas roupas e prontos para descer a este tanque gelado. Concede-o, Pai. Bless us, forgive us of our sins. We'll give Thee the praise through the ages to come. When the battle is all over, when the smoke's all dried up and the joy is all finished of this earthly lips, where we praise Thee with everything we've got, we'll have to have new voices, new beings to praise You by. Abençoa-nos, perdoa-nos os nossos pecados. Nós te daremos o louvor pelas eras por vir. Quando a batalha estiver toda terminada, quando a fumaça houver se dissipado, e a alegria estiver toda terminada destes lábios terrenos, onde te louvamos com tudo o que temos. Teremos que ter nova voz, novo ser, por meio do qual te louvar. May we enter in then with joy, for we ask it in Christ's name. Amen. Let us stand to our feet now. Que possamos entrar então com alegria, pois pedimos em nome de Cristo. Amém. Vamos nos colocar de pé agora.
forget the services. 9:30, go home, have your breakfast, come back. We expect to be with you now. And then tonight, remember, I've got to get away this afternoon, studying and praying. Não se esqueçam dos cultos às 9:30. Vão para casa, tomem seu café da manhã, voltem. Esperamos estar com vocês então. E então, hoje à noite, lembrem-se, tenho que me ausentar esta tarde, estudando e orando. For I say unto you that Christ is alive. He is not dead. Pois eu lhes digo que Cristo está vivo, ele não está morto. And I believe with all my heart He will be right in this building tonight to show that He's alive to do the same things that He did on that first Easter morning and through His life's journey. E creio de todo o coração que ele estará bem aqui neste edifício esta noite para mostrar que está vivo, para fazer as mesmas coisas que fez naquela primeira manhã de Páscoa e durante a jornada da sua vida. If that isn't so, then I've been a false prophet. I'm so glad to know that in this great dark hour that we're now living, when all hope seemingly is gone, Christ, the solid rock we can stand, all other grounds is sinking sand. Se não for assim, então tenho sido um falso profeta. Estou tão contente em saber que nesta grande hora escura em que estamos agora vivendo, quando toda a esperança aparentemente acabou, Cristo, a rocha firme em que podemos ficar firmes, todos os outros terrenos são areias movediças. All right, our little dismissing song of Take the Name of Jesus with you. Everyone together now. Muito bem. Nosso pequeno hino de despedida leva tu contigo o nome de Jesus. Todos juntos agora. Leva tu contigo o nome de Jesus, filho da tristeza e da aflição, alegria e... Turn around, shake hands and say praise the Lord to somebody by. Vire-se e aperte as mãos e diga, louvado seja o Senhor a alguém perto de você. Louvado seja o Senhor. Esperança da terra e alegria do céu. Nome precioso, ó quão doce. Esperança da terra e alegria do céu. Now everyone look right this way. Let's just praise Him. Agora todos estão olhando nesta direção. Vamos louvá-lo. Let's just raise up your hands and say, thank you, Lord, for saving my soul. All right, everybody. Vamos levantar as mãos e dizer obrigado, Senhor, por salvar a minha alma. Muito bem, todos. Thank you, Lord. Obrigado, Senhor, por salvar a minha alma. Obrigado, Senhor, por tornar-me salvo. Obrigado, Senhor, por me dar tua grande salvação, tão plena e gratuita. What a blessed thing. Do you love Him? Say amen. Oh, that everything's completed now, children. Everything's over. There's no more battle. There's no more warfare. Nothing you got to do. It's already done. We just rejoice. Oh, my. We are complete in Him. Que coisa abençoada! Vocês o amam? Digam amém. Tudo está completo agora, filhos. Tudo acabou, não há mais batalha, não há mais guerra. Nada que se tenha de fazer já está feito. Nós apenas nos regozijamos. Oh, que coisa! Estamos completos nele. Descansando.
salvo e seguro de toda a inquietação, descansando no braço eterno. Oh, como é doce caminhar nesta peregrinação, descansando no braço eterno. Oh, quão brilhante o caminho se torna dia a dia, descansando no braço eterno. Descansando, salvo e seguro de toda inquietação, descansando no braço eterno. Você que pode e tem um lenço, pegue-o. Oh, descansando, salve e seguro de toda inquietação, descansando no braço eterno. Agora a sua Bíblia, descansando, salvo e seguro de toda inquietação, descansando no braço eterno. What is it? Safe and secured. All over. All finished. The battle's over. The last seal's broken. He's ascended. Hallelujah. Que é isto? Salvo e seguro, tudo acabado, tudo terminado, a batalha acabou, o último selo está aberto. Ele subiu, aleluia! Descansando, salvo e seguro de toda inquietação. Descansando no braço eterno. Now let's bow our heads towards the dust where God took us, where someday we shall ascend out of the dust of the earth. Agora vamos inclinar a cabeça para o pó de onde Deus nos tirou, de onde algum dia vamos subir do pó da terra. For our Lord brought from the dust, went into the dust to give to us His immortal Spirit. He ascended from the dust, and all those that are in Him shall ascend with Him someday to the regions of the blessed. Pois nosso Senhor, tirado do pó, voltou para o pó, para nos dar seu Espírito imortal. Ele subiu do pó, e todos que estão nele subirão com ele algum dia às regiões dos bem-aventurados. As we have our heads bowed, I see Brother Smith is in our midst this morning, the pastor of the Church of God. Called on you last night, Brother Smith, but you just stepped out. Enquanto estamos de cabeça inclinada, vejo que o irmão Smith está em nosso meio esta manhã. O pastor da Igreja de Deus ligou para mim ontem à noite. Irmão Smith, por favor, venha cá. I wonder now that if Brother Smith will dismiss us in a word of prayer, as you hurry then to your homes, have your breakfast, come back for the Sunday school service and the baptismal service immediately beginning at 9:30. Gostaria de saber agora se o irmão Smith faria o favor de nos despedir com uma palavra de oração. Apressem-se para suas casas e tomem seu café da manhã. Voltem para o culto da escola dominical e o batismo, começando imediatamente às 9:30. Shall we bow our heads while Brother Smith dismisses us in prayer?
Vamos inclinar a cabeça enquanto o irmão Smith nos despede em oração.